E aí galerinha, estou de volta, pança louca, com o gameplay de Caladrius Blaze. Isso mesmo, jogo que foi desenvolvido pela Moz e distribuído, né, pela H2 Interactive. Quero agradecer ao Kenta Morioka, que foi quem nos enviou o código através da H2 Interactive, né. Ele fez o contato com a distribuidora, que nos forneceu o código. E o Caladrius, na verdade, ele é um jogo que nasceu em 2013, inicialmente para Xbox 360. Depois o PlayStation 3 ganhou uma versão melhorada do jogo, que se chamava Caladrius Blaze, né? E agora o PlayStation 4 ganhou também essa versão aqui do jogo. Nós temos aqui o menu Story, Score Attack, Tutorial, Leaderboard, Gallery Option. Mas eu não vou perder muito tempo com isso. Eu quero mostrar ao máximo o jogo para vocês, tá? Nós temos aqui o modo original, o modo evolução e o modo arcade. Vamos optar pela versão original do jogo. Vamos em Start. Não vou mexer em nada. O que diferencia a versão do Caladrius normal para a Caladrius Blaze, pessoal, é que a Caladrius Blaze tem 7 personagens para escolher, enquanto no Xbox 360, né, só tinham 3, né, e aqui são 7 para escolher. Então, nós vamos escolher essa menininha aqui. O jogo praticamente ele não tem tanta história, só você seguir o diálogo, né, entre as personagens. Praticamente em sua maioria são personagens femininos. E aí aqui vai começar o nosso jogo. Para quem gosta de shoot'em up, né, esse é um prato cheio, muito legal. O jogo ele foi desenvolvido em 2.5D, com uma profundidade muito bem aproveitada, né? Tá vendo que tem muitos ângulos da nave, de repente, né? E esse fundo se movimentando rápido é realmente feito para confundir, tá? Mas agora, se vocês repararem, nós temos aí as casinhas aí, né? Para protegermos. Olha, vamos fazer bem simples de exterminados inimigos também, a primeira fase, né? Ainda nem sequer chegamos no boss.
Mas vamos chegar lá. Olha, os comandos aqui são bem simples, tá? O X atira. Pelo que eu entendi aqui, no canto inferior esquerdo, nós temos 3 itens ali numerados com 100%. Cada item daquele ali é um disparo diferenciado que sua nave vai dar, né? Por exemplo, com o triângulo, ele dispara assim, ó. Viu? Se eu apertar o bola aqui, pra gente ter um outro ataque, ó. Como se fosse uma fênix. Aqui nós temos o nosso primeiro boss, Guardian Knight, né? Ele parece até um Zord dos Power Rangers, né? E aí, ó, vou estar mostrando pra vocês o tiro do triângulo. Olha, reparem que o 100% ali no meio já está se esvaindo. Agora eu vou usar um outro, que é com quadrado. É bem simples, tá, pessoal? Você tira com X e os outros golpes da nave, você utiliza ou com bola. Você utiliza ou com bola, ou com triângulo, ou com quadrado. A bomba é o R2, tá? Eita. Matamos o primeiro boss. Bem simples, né? Bem rápido. A minha intenção nesse jogo não é falar muito sobre história, e sim mostrar uma pitadinha dele pra vocês ficarem com aquele gostinho, né? Com aquela vontade de comprar o jogo, né? E como vocês viram aqui, não há nada demais nesse jogo, a não ser atirar e avançar as fases. Tem um gráfico belíssimo, uma arte lindíssima, né? Bem desenhada, bem anime, bem mangá, né? E aqui nós temos o tiro Fire Flame Tivari para upar com 2 pontinhos lá em cima, ou Hit Purse ou Brave Carriot. Nós vamos optar aqui pelo Fire Flame Tivari, que é o que eu mais me identifiquei. E agora vamos dar ok para prosseguirmos para a próxima fase. Lá vamos nós! Sai! Morre! Que raiva! Bom, vou usar aqui meu primeiro continue. Tá de bomba, todo mundo nessa porcaria. Que ótimo! Lá vamos nós com fundo. Mais rápido, né? Olha, que efeito bonito. Pelo visto, nós vamos entrar nessa porta. Foi dito e feito, né? Uma cachoeira ali, ó. São detalhes, pessoal, que os japoneses fazem muito bem, né? E apesar de ser um jogo muito simples visualmente, eles tentam envolver você com outros detalhes na tela. Morre, desgraça.
Ó, nosso segundo boss agora. Aparentemente é um dragão. Não sei o que é aquilo ali. Parece ser um dragão, né? Lá vamos nós para o segundo boss. Eu acho que eu não tenho bomba nenhuma. Vai, morre, maldito. Raiva. Mais um ponto de vida. Olha, se vocês olharem no like do boss, né? Ele é com camadas. A primeira camada ele explode. Ó, vai explodir lá, viu? Agora é a última camada de life dele. Provavelmente os poderes dele vai ser diferente, né? Olha. Matamos. Então, já chegamos aqui no segundo, no terceiro estágio, né? Vamos para a terceira fase. Bem simples o jogo. Como eu já havia dito, não tem nada demais, é só atacar. Agora nós vamos, provavelmente, isso mesmo, aumentar o nosso canhão. Mas você pode estar tirando o ponto que você coloca com o bola. Bom, acho que eu vou upar esse aqui. Não, esse aqui mesmo, que é o que eu estou usando. E aquele poder, né, que sai explodindo para tudo que é lado. Esse aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Esse poder aqui é só você apertar os quatro botões juntos, tá? Ele acaba com 100% que consta ali de todos eles de uma vez só. Isso eu acho legal, né? Porque aquele tiro ali, ele pega muita área. Ai, drama, ó. Não, morri não. Já tem. Olha, esse jogo aqui é bem mais difícil que o Raiden, que o Everton vai jogar, tá? Muito mais difícil. Vem muito mais tiro na tela, muito mais difícil de desviar. Olha. Aí a única opção que você tem é ficar soltando bomba pra caramba. Justamente por não ter uma saída. Morre, desgraçado. Vamos. Não quero que os outros continuem, não. Galerinha, eu espero que vocês tenham gostado dessa minha escolha aí, né, de jogo. E eu quero dizer pra vocês que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Com essa imagem linda dessa torre aí. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhem, curta, se inscreva no nosso canal. Se já é inscrito, divulgue para os seus amigos. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Falando falou, cara. Vai se despedindo. E até o próximo vídeo.
降りることはできないのですか？